Oi, gente, bom dia! Tudo bem por aí? Aqui estamos, graças a Deus, muito bem. Chegamos ontem à noite, já estava um friozinho e chuviscando. Chuviscou essa noite inteira, né? Mas foi muito bom porque a terra, a grama, já estava tudo muito seco aqui. E agora deu uma aliviadinha boa. E ontem à noite estava bem frio, nós tivemos que pegar as cobertas, tirar do baú para colocar. E hoje amanheceu assim, mais ou menos nublado. Agora já apareceu um solzinho. Pra vocês verem que beleza que tá o tempo, né? Mas tá frio. Olha lá, deu uma chuviscadinha que o passeizinho ali ainda está molhado. Dos chuviscos de noite, eu escutava os barulhinhos dos pinguinhos de chuva, mas que coisa mais boa, né, gente? Em junho, a gente ainda ter essa alegria, né, de ter uma chuvinha aqui na roça, é tudo de bom. A gente tem que agradecer a Deus a todo momento, né? Agradecer pela vida, pelo dia de hoje, né? Por estarmos bem, por estarmos felizes. E sadios, né? Não está sentindo nenhuma dor, é uma dádiva de Deus. É bom demais. Agora eu vou tomar meu cafezinho aqui. O Daniel já acordou, já chamou lá. Nesse frio, podia dormir até mais tarde, mas não dorme, gente. Não tem jeito. Aí eu fecho a porta para ele não escutar eu arrumando o café aqui, mas ele acorda. Não tem jeito. Ó, Daniel, fala bom dia aí. Bom dia, Priscila. Tá tudo bem? Que você tá fazendo, Daniel? Tá tentando, né, mas não tem internet agora. Mas tomar um cafezinho aqui agora, e depois vamos começar a fazer as coisas que a gente tem que fazer. A gente chega, tá? Ontem à tardezinha, já que a gente chegou, já tava bem de noitinha. E aí a gente tem que limpar tudo, né? Limpei as mesas que o negão gosta de ficar aqui. Aí já lavei tudo, agora aqui, ó, tudo sujo, tudo sujinho lá em cima dos murinhos, tudo sujo, né? Aí eu vou pegar a máquina e vou lavar aqui o chão, depois eu vou lá para dentro. Aí a gente chega, tem que dar uma limpeza boa, né? Quando chega, porque fica tudo bem sujo. Thank you.
Gente, vocês se lembram que eu tinha falado para vocês que a maquininha tinha estragado, né? Que tava vazando óleo, aí eu levei, arrumou. Aí eu voltei, tava toda empolgada. Aí ela começou a vazar mais óleo do que tava. Aí eu levei novamente para Uberaba para consertar. Levei para lá para oficina, né, onde o moço tinha arrumado. E aí agora ela, aí ele arrumou novamente. E eu estou aqui experimentando. Parece que tá boa. Não tô vendo vazamento de óleo, não. E olha, gente, para lavar tudo aqui sem a maquininha, nossa, não é fácil. Ela me ajuda demais na limpeza, né? A gente se esforça bem menos do que jogar água com um balde em tudo. Não é fácil. Aqui tem os murinhos, ó. Tem os murinhos. Tem o chão, né? Nessa área aqui. E todos esses murinhos a gente lava, lava as paredes, né? Quando chega, porque fica cheio de cocô de passarinho, de cisco, né? Aí lava as mesas, lava o chão, ó. Olha lá o Daniel. O Daniel tá lá no vídeo dele. Aí a gente lava tudo isso aqui e para lavar na mão é, nossa, muito difícil, né? Praticamente impossível. Aí a gente tem que agradecer muito a maquininha por nos ajudar. Mas o moço me falou lá da oficina que essa máquina não é muito resistente, né? Que ela não é tão boa assim. E que eu, quando ela estragar, né? Vou ter que comprar uma mais potente. Que essa aqui é doméstica mesmo, para fazer serviços pequenos de casa. Mas eu já tenho ela, já tem uns 5 anos ou mais, e ela funcionou bem até agora. Mas chega uma hora que estraga, que não tem. Aí, ó, é uma Karcher, né? É ótimo, assim, eu adoro ela, mas falaram que não é tão potente assim, né? Que eu teria que comprar aquelas de bolinha, K330, parece. Ó, a cozinha já tá lavadinha aqui. E a mamãe já tá fazendo almoço. Bom dia, mãe. Bom dia. Bom dia, quase boa tarde. É, Ela já já tá fazendo. Já tá? Já é quase meio-dia, né, mãe? Já, tá. meio-dia já. Aí a mamãe já tá ali preparando para nós a mostarda, uma Cará. saladinha, Ou cará. seja, um bife. Opa! Vai ficar gostoso. Olha que delícia. Se Deus quiser, né? Eu vou aqui continuar na minha faxina. Gente, ó, tudo lavadinho aqui, tá tudo limpinho já. Essa parte aqui eu já terminei. Fica tão gostoso, né? Tão fresquinho. Quando a gente lava assim, quando chega e lava é bom demais. Mas a minha máquina tá boa, mas não deixou de vazar óleo não. Olha aqui para vocês verem, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Já tá vazando óleo. Eu acho que não vai ter jeito. Ai, ai, que triste. Eu tava lavando as cadeiras aqui, gente. Eu acho que esses passarinhos usam essas cadeiras para sentar, viu? A hora que a gente não tá aqui, porque não tem cabimento. O tanto de cocô de passarinho que fica nelas, né? Em cima das mesas, em cima das cadeiras, né? Eles adoram, né? E aqui tem, além de todos os passarinhos, né? Tem os pardais que vieram, né, para as áreas rurais. E aqui eles fazem a festa, né? Mas tá ótimo, né? A gente ocupou o lugar deles, agora eles têm que ficar no nosso lugar também, né? Não tô reclamando, não, mas é assim mesmo. Agora, aqui, ó, ficou muito cisquinho de grama, né? Que o meu cunhado podou a grama, e a grama agora, ontem com a chuvinha que deu, já melhorou bastante, ó. Parece que ela já deu uma esverdeada, que tava bem, bem branca. Aí agora já tá nascendo de novo, mas aí os capinzinhos seco fica na grama, né? Aí até que sai, que a grama cresce um pouquinho, para eles ficarem para dentro, não é fácil. Mas vamos lá, vou terminar de lavar aqui. Ainda está vazando o óleo.
vendo? Pouco ainda tá vazando. Tomara que ela não me deixe na mão. Ó, tudo limpinho por aqui. Ó, que delícia! Muito bom quando tá limpinho, né? Mas, gente, minha máquina continua vazando um pouco de óleo ainda. Eu acho que ela não vai durar muito tempo mais, não. Que tristeza, né? Vou ter que comprar outra. Porque sem máquina aqui não é fácil. E assim, fica tudo tão limpinho, rapidinho, né? Que vale a pena. É, já é mais de 1 hora da tarde aqui. Já as nuvens, olha lá, estão bem carregadinhas. Eu não sei se vai chover. É... Tomara que chova, né? A gente tá precisando de chuva demais. Tomara que dê pelo menos um chuvisquinho igual deu ontem à noite, na noite passada, né? Gente, aquela mangueira lá é uma sabina. Nós plantamos já umas 2 mudas naquele mesmo lugar que a gente queria tirar aqui do quintal, que não tá cabendo, né? Plantar muita coisa... grande no quintal, não sobra né, nem espaço, e aí aí elas acabam fazendo sombra uma para outra, e aí não vira nada, né? Então a gente tentou plantar lá. Olha lá, tô chegando aqui agora na árvore. Trouxe um pouco de esterco de chorume para jogar nela. Eu vou jogar uma aguinha nela aqui agora. Atravessar a cerca. Tem arame farpado aqui, tem que ter cuidado, senão a gente acaba, né? Aí vou jogar uma aguinha nela, porque ela recebe água só quando a gente, né, de vez em quando, ó. Aí tô jogando bastante aguinha, com um pouquinho de chorume. Pus umas palhas secas aqui para tentar conservar mais o solo úmido, né? Gente, eu tô aqui debaixo do pé de jambolão. E ele tá cheio de flores. E as abelhinhas, escuto o barulhinho delas. Plantinhas já estão sendo molhadas, a minha horta. Olha que belezinha. Tempinho que elas gostam muito, né? Solzinho quente, sem muita chuva, mas a água na medida certa. Olha que belezinha. Gente, olha aqui, tanto de vagenzinha que tem nesse pezinho. Eu nem tava vendo ele aqui, tadinho. Tá no meio dos tomates aqui, nem tá pegando sol direito, tadinho, porque o tomate cresceu demais, mas ainda deu. Olha que belezinha esse tanto de vagem. Gente, ó, as alfacinhas que eu consegui, que eu apanhei agora. Já apanhei tomate, já apanhei vagem. Apanhar repolho.
E olha os repolhos, gente, que deu para colher hoje. Que beleza! E olha as couves, gente. Que beleza! Não teve verdura para muito tempo. E agora eu vou almoçar e eu tenho que dar um pulinho lá na minha cidade. Surgiu um compromisso de última hora. Eu vou ter que voltar lá para resolver isso. Mas eu ainda volto hoje ainda para cá. Gente, já terminei de lavar ali e agora nós vamos almoçar. Ó, mamãe, arroz, feijão, mostarda, bife. Nós vamos comer uma saladinha de fruta ali, que delícia. O cará, esqueci de falar, né, do cará. Cará é muito bom para saúde, né? A mostarda também. Dizem que o cará é depurador do sangue, então ele é muito bom. Olha lá, o Daniel tá lá assistindo o vídeo, mamãe já vem almoçar também. E os cachorrinhos já estão descansando, já comeram a comidinha deles. Olha lá, o Toquinho fingindo que tá com dor na perna. E, gente, olha quem tá ali comendo com a gente. Nós aqui na mesa e a Siriema tá almoçando lá, a comidinha delas ali no nosso quintal. Olha que legal. Muito bom, né? A gente almoçar vendo a natureza assim, é muito gostoso. Que delícia. Pertinho da gente aqui. Vou ter que dar um pulinho lá na minha cidade.